Bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de Minecraft, a filme. E o Luiz, ele tá do meu lado e ele tá rindo, ele tá com a mão na orelha porque eu tô gritando. Tô gritando, Luiz? Bastante. E bom, né, o Luiz já tá vendo onde que a gente tá morando, né? Fecha o olho. Nossa, sai daqui, seu cachorro. Eu tô gravando, sai. Bom, vocês estão vendo um lugar diferente, nem eu sabia, galera. Eu fui ver o vídeo do Cássio e ele escolheu esse lugar pra fazer a nossa nova base. Luiz Felipe, o que você acha dessa nova base? Que lugar mais bosta. Eu concordei com o Luiz, galera. Mano, ele e o Poké decidiram vir pra cá, eu nem sabia, velho. Eu fui ver e vim parar aqui nessa... base, eles falaram que tem proteção. Mano. Vamos ver a proteção deles, Luiz. Mano, sinceramente, eu não gostei, galera. Então, o que eu vou decidir fazer? Eu vou fazer uma base sozinho. Vou fazer uma base sozinho, porque, mano, não dá pra ficar aqui não, velho. Na moral mesmo, eu não gostei. Não quebra, não? Parece que o jogo virou, né, Luiz? Não é assim. Ai, Luiz, o meu fone, Luiz, caralho. Mano, ele quase quebrou o meu fone, velho. Você é muito burro, velho. Nossa, juro. Tá, então o que eu vou fazer, galera? Eu vou pegar recursos, esses negócios. Eu vou pra um lugar totalmente diferente daqui. Porque, mano, eu não gostei, sinceramente. Se eles forem morar aqui, tudo bem, eu vou morar num lugar perto. Só que aqui eu não vou morar, velho. Sinceramente, eu não vou morar aqui, não. Então... mano... então, o que eu vou fazer? Eu vou começar aqueles negócios de novo de... fabricar Reinforced Obsidian, que também não vai parar eles na próxima guerra. Vou também começar a fazer... não vale aquele negócio, né? De Bedrock lá, né? É o quê? Agora é o quê? Valendo. Não, quem só usou foi o Cássio, você não veio não. Você não veio pro meu lado não, seu filho da mãe. Tá valendo, tá valendo. Você não é o zoeiro? Você não é o zoeiro. Então tá, então eu vou tentar fazer a minha casa, mano, o mais possível. O bom que vai ser o seguinte, eles vão focar no caso no Poké. E a minha basezinha, ela vai ficar bonitinha aqui, lá na minha... então minha base vai ficar bonitinha. Então eu vou lá mostrar pra vocês onde que eu vou construir a minha base. O que você achou daquele lugar, Luiz Felipe? Fecho. Uma bosta. Apotecário. Quem chama apotecário, velho? Eu chamo apotecário. Quem chama apotecário, mano? Na moral. Vou jogar lá embaixo, vai. Tá. Então, galera, eu espero que vocês não fiquem bravos, que eu não vou morar nessa vila. Na moral, eu não vou morar numa vila, velho. Na moral. Na moral. Vila do Chaves, ô mito. Então, é isso aí, tipo, ó, eu não gostei, eu achei um lugar, tipo, tem montanha que é ruim pra você se proteger, tem esses muros que, mano, não é proteger nada, e tem essas casas que vão ocupar todos os lugares. Então, eu estou indo embora, porque o homem chora, e o Luiz tá chorando. Aqui é tia do Luiz, galera. Ele acabou de apontar pro corredor, não entendi porquê, eu não sei porquê, mas tudo bem. Eu vou lá pro lugar onde então eu vou fazer, eu nem sei exatamente onde é, eu sei que aqui pra frente é um lugar meio retinho, que eu gosto de lugar retos. Tá, vamos lá então. Bom, eu vou... o que eu vou fazer minha casa, Luiz? Fala um material bom. Não tem material bom, vai pro Zares de novo. Vai tentar ir pro Zares, na verdade, né? Vai tentar, porque as minhas coisas... ela vai pra Buenos Aires. Meu Deus. Meu pai amado, as minhas coisas ficaram bem na guerra. Do pessoal, já não sei, né? Só veio o Luiz cheio de zoeira pro meu lado naquela guerra lá. Eu vou fazer aqui, ó, Luiz, ó. Bonitinho. Bonitinho também não, arrumadinho. Olha que bonitinho. Só que eu não tenho alguma coisa. Usa drill, sua jamanta, ela mapa também. Não, mas eu vou fazer o seguinte, ó. Vou deixar um portalzinho aqui, ó, cadê? Vou deixar um portalzinho aqui, porque eu não tenho nada. Não tenho carro. Não tenho teto. Por que explodiram? Eu roubei, você sabia isso daqui? Roubou uma coisa que eu nunca tive?
Teve sim. Não era meu, não, era do Pedro. Tava lá na basinha de vocês. É do Pedro. Eu falei, ah, eu vou roubar então. Tá, eu não tenho nada, galera, nada, não tenho mais obsidian, eu não tenho porcaria nenhuma, então... É, então, vamos fazer uma casinha de terra aqui mesmo, vamos fazer de terra. Vai, quebra rápido o negócio, filho. Isso é uma pau, sua jamanta. Quebra rápido o bagulho. Também que eu roubei de vocês essa drill aqui. Eu não sei por que eu tive que fazer duas mesmo, agora eu sei. Ah, moscou, perdeu. Mano, eu não vou de terra isso daqui, velho. Isso que é duro, galera. Depois que acaba a guerra, velho, você não tem o que fazer, mano. Tipo, você tem que fazer tudo de novo. Só porque ia ter um novo passarinho, Gabriel de terra. Mano, eu juro que eu vou acabar o vídeo daqui a pouco, velho. Eu juro pra você, velho. Ah, era pra ser João de Barra, vai ter o Gabriel de terra. Tá, o que eu posso fazer, Luiz? Mano, eu sei que eu tinha inimigo, aí me dá uma ideia, mano. Eu não tenho material. Faz de terra. De terra? De terra. De terra? Então faz de Marte. O que foi? Mano. Tá, eu não vou de terra, eu só vou deixar o território meio marcado aqui. Que, mano, minha casa vai ficar muito estranha, vocês não estão ligados. Eu vou fazer tipo a shield aqui dentro, mano. Juro, o Rezende e o Luiz nunca vai entrar nesse lugar, velho. Eu juro que eles não vão entrar na minha shield, mano. Eu vou fazer uma shield nervosa aqui. Tá, mas o duro é que eu não vou estar com o meu time aqui, Luiz. Eu não vou estar com o meu time aqui, galera. É, então eles vão ficar meio que sozinhos, porque, mano, aquele lugar tá um cocô, eu juro. Aquele lugar tá um cocô, velho. Um cocô ambulante em forma de base. Meu Deus do céu. Você mora aí, é lá, Luiz? Você ia ficar sozinho? Vou ficar sozinho. Sozinho estou, tá. Vou pegar aqui alguns negocinhos pra fazer. É machado também isso daqui? Nossa, que bosta. Vamos. Joga fora esse trem aqui que eu vou precisar pegar madeirinha pra fazer meus baúzinhos, né, Luiz Felipe? Peixe ao canto. Bota uma TNT logo. Bota uma TNT logo. Mas eu não tenho coisa pra acender. Faz um botão com a madeira, ou sua jamanta. Não. O tempo que eu levo pra fazer um botão, eu quebro isso daqui, ó. Aí quebrei. Você é o tal do zoeiro, então? Sou o tal do zoeiro. E galera, se o Pock e o Caso quiserem, eles vêm aqui pra mim, vêm aqui pertinho onde eu tô. Que eu acho que é bem melhor reconstruir um muro do que pegar um muro de pedra pra fazer, né, velho? Que pelo amor de Deus, mano. Pelo amor de santo glória. É muito horrível o que eles estão fazendo lá. Na moral, eu não gostei. Eu não gostei. Eu, mano. Mano, como é que tu ainda tem baú de madeira, né? Mano, a minha base, ela foi explodida, se você não sabe. Se você não sabe, eu não tenho nada. É, eu sei muito bem, foi eu que explodi. Trouxa! Então seja de menos. Só que as minhas look potion, você não pegou, né? Se eu quiser lixo, eu vou na casa do pó. Ó, você não pegou as look. Mano, sabe ver que vocês não pegaram? Eu vou lá na minha base, peraí. Bom, isso daqui é a nossa antiga base. Eu não cheguei a mostrar pra vocês como que ela ficou exatamente. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Mano. O que era isso daqui, Luiz? Base do caso. Não, mas é que isso daqui era alguma coisa, não era? Do caso. Do caso era isso daqui? Era. Mano do céu. Como vocês explodiram tanto aqui, na moral mesmo, velho? Duas nuke. Mano, mas duas nuke nem fez tudo isso. E um monte de bombinha. As minhas bombinhas. Ah, seus projetos de bomba, né? Mano, só ficou os vidros, mano. Não, mas explodiram depois também, não explodiram isso daqui? Não. Esses caras, tipo, depois que vocês ficaram explodindo, não ficaram? Não. Não? Não. Não? Não. Não mesmo? Não. Mano, cadê as minhas coisas, Luiz? No inferno. Tinha um baúzinho aqui, mano. Tipo, aqui ia ter um muro. Já perde pro caso, né? Mano. E aquelas torres? Como vocês fizeram aquilo? É, lava que tinha e jogamos água em cima. Mano, os caras são muito escroto, velho. Olha isso, mano do céu. Caraca. Aonde eles acionaram a nuke? Foi na minha casa ou na do caso?
No meio da base. Meu Deus. Eu achei que vocês iam entrar com a Nuke já. Não, e foi por baixo, mas legal. Meu Deus. Tá ligado que eu vou fazer umas 30 nukes na próxima, né? Tá ligado que eu não ligo, né? Tá ligado que eu vou fazer umas 30 nukes, né? Não ligo. Mas você consegue ter uma nuke daí, né? Você acha que você vai chegar perto da minha base? Eu vou. Vai sim. Eu vou. Vai. Mano do céu, olha isso, galera. Caraca, velho, na moral, mano. Eu achei que não ia ser tanta coisa, a guerra, tipo. Ah, tem portal, hein? Mano. Olha onde deu. Na vila da Natália, quer dizer, do outro caso. Mano! Sai do meu vídeo, Luiz. Caraca. Tá, galera, então eu espero que vocês tenham entendido aí que eu não vou morar aqui nessa vila. Já avisei o Pocket, vou avisar o Carlos também, que, mano, não vou morar aqui nessa vila. Mano, isso daqui não é uma casa de alguém, não, né? Tem cara de casa. Mano, deixa eu fazer uma coisa. O quê? Mano. Como é fazer isso? Tchau, casinha! Você é muito chato, Luiz! Caraca, velho, vou pegar os blocos. Não tô tendo, não. Não tá batendo? Não tô tendo bloco, não. Vou pegar tudo, tchau, falou Casio, beijo. Ele vai falar, mano... Mano... Tá, isso é pra ele aprender que, mano, eu não vou ficar aqui, galera. Não vou ficar aqui de jeito nenhuma. Porque eu acho que eles vão conseguir entrar muito fácil aqui também nessa base. Olha isso daqui. Como você entra nesse muro, Luiz? Mano, só pulando pela árvore ali em cima. Pulinho? Pulinho! Caraca, então eu espero que eles venham comigo. Senão, eu vou ficar sozinho, vou ficar sozão e vou combater. Descer até o chão. E vou combater o Luiz e seus aliados sozinho, porque eu sou o Naruto. Mesmo, é? Na verdade, eu sou o Sasuke. Mas então, é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham curtido esse episódio. Foi com o Luiz, né? Eu ia falar, ai, o Luiz é do time inimigo. Ele está vendo o que o Wolf está fazendo. Eu não fiz nada no episódio. Não mesmo, ele é burro. Não tem o que eu fazer, tem que fazer as minhas coisas antes. Provavelmente eu vou fazer isso em offline, galera. Pegar as coisinhas, fazer... Ah, roubar as coisas do Luiz em offline, as obsidian. Hã? O Luiz falou que vai me dar obsidian, galera, ele falou. Vou sim, devo dar. Não deve dar, não. Então, é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, deixa aquele like por aqui embaixo, que é muito importante pro vídeo e pro canal. E... é isso aí. Tchau! Mó legal, né? Só tem tempo, legalzinho. Então, é isso aí, galera. Deixa aquele like favorito aqui embaixo. Tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. E é isso aí. Um beijo, um abraço e eu odiei essa base, velho. Tchau, base.